Salve, salve, rapaziada do canal Machado Pipas. Mais um dia de tosa. Tô aqui com a rapaziada de Irajá. É, brincadeira foi boa, né, meu amigo? Foi boa, show de bola a brincadeira. Manda um abraço pra galera do Brizolão aí. Valeu, tamo junto. Tô aqui com o amigo também. Também de Irajá, meu amigo? Oi? Também de Irajá, né? Irajá, Brizolão de Irajá. Rapaziada, representou. Rapaziada, hoje eu não dei dentro com nenhuma. Quem cortou a minha branca? Foi eu. Me deu uma foguetada. Eu senti meus espinhaços só por trás aqui. Uma orelhinha, A orelhinha bagunçou, o míssil. Era um lápis, era um bridge? Não, um bridge, bridge. Aí, mostra aqui. Porra, que pipinha bonitinha. Não, bom pra caralho. Aí, tô aqui com o Daniel Lorático, que bagunçou ontem. Chega aí, Daniel. Aí, rapaziada, já mais o Daniel. Ontem foi maneiro, né? Preto e branco ontem. Aí tava. Eu vi. Eu vi o preto e branco radiolão de 80. Maneirão, né? Eu falei pra tu. Maneirão. Deitava o pé. Eu só não botei no título assim, ó. O oitentão deitou e levou geral, porque a primeira ele puxou em pé. Nem ouvi o que eu falei. Valeu, Alan! Se toma! Errou, botou tudo de que nem eu, botei pra pipi. O pai tá bravo. Pai tá brabo, o diabo tá ensinando o pai. É bonito, cara. Não quero, pai. Não. Que é malona. Malona, Luiz. Ô, diabo. Menos, diabo. Tava soltando só jereca, agora eu voltei pra grande. Não, nem vou botar isso no vídeo. Não, bota não, bota não. Edita. Tava no botão. É o estilo da cardinha, gente de dentro. Maluco, jereca não dá não, mano. Não dá não, mané. Não, rapaziada, não. Olha isso aqui, galera. É tu que faz, mano. Não, não. Você é do amigo lá do Rei das Brits, é, lembro. Rei das Brits, aí, Rei das Brits. Tamo junto, é nóis. Galera que quiser comprar, o número tá aí. Não, o cara é bom demais mesmo. Valeu, galera. Dá um fortalecimento lá. Que pipinha maneira. Pronto. Olha aí. Olha aqui. Não, pode dar. Galera, é o seguinte, rapaziada, Irajá, só representou com pipa bonita. Parabéns. Não, valeu. Brincadeira, show de bola. Só Brit maneiro, tá? Desenvergado, rabiludo. Pô, nada pra falar assim de, pô, de crítica, irmão. Perfeito. Tá? O vento melhorou, tá um pouco forte, né, mano? Agora ficou, pô, tardinho, agora ficou sereninho, deu pra brincar. Sereninho, deu pra puxar. Galera, espero que vocês votem sempre. Valeu, Machado, é um prazerzão, tá? A gente tá querendo botar uma brincadeira de manhã, sábado. Aí se firmar, aí sábado é legal que fica o vento assim, ó. Aí dá pra brincar também, fica maneiro. Não, demorou, a gente vai brincar. Chama até a nossa galera lá também, algum lá. E traz geral, você é mó festão. O bicho pega. Vamos lá que o bicho vai pegar. Valeu. O pai tá brabo. Vai brabo. Ah, quem tá aqui atrás? Não soltou não, quer? Não soltou não, quer? Diabo, diabo. Eu solto é uma boa todas. Tá no amarelo, hein, Rabi? Tá brabo, tá brabo. Então arrasta pra cima. É reto! Olha a caota, seu pai! Na final do Daniel e do outro. Aê, de bobeira, hein, maluco? Ali, ó,
vou nem dizer que eu estanquei pra ele. Não, gente. Vou pra quem? Vou pra quem, Thiago? Vou pra quem? Pai, ele é uma mentira. Bota a rabela pra baixo. Agora vai! Mano, o Thiago tá na ficha, que te chamou pra pedir Ha ha ha.